Saluto il gruppo di preghiera Raio de Luz. Espírito Santo, vem, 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 vem. Vem, Espírito Santo, vem, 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 vem. Vem, Espírito Santo, vem, vem, vem. Vem, Espírito Santo. Queria fazer um pedido para Jesus que nos tocasse profundamente, como ele tocou a vida da mulher cuja relíquia nós temos aqui. Essa é uma relíquia da Beata Helena Guerra. Helena foi uma mulher, numa época onde as mulheres quase não tinham voz nenhuma, e ela começou a escrever cartas para o Papa. Imagine uma mulher escrever uma carta para o Papa. E ela escreveu cartas para o Papa perguntando para ele por que que ela não via na igreja os fenômenos que ela lia no livro dos Atos dos Apóstolos. Por que que ela não via mais na igreja as pessoas serem tocadas pelo Espírito Santo, falarem em outras línguas, Deus as usar para curar os enfermos, para libertar os cativos, fazer milagres, dar o dom do discernimento para a igreja de forma ampla, para todo o povo de Deus. E ela ousadamente perguntava para o Papa: por que não tem acontecido os fenômenos narrados nos Atos dos Apóstolos, capítulo 2. E ela escreveu uma, ela escreveu duas, ela escreveu três, ela escreveu quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 12 cartas. E aí, o Papa resolve então dar uma resposta a ela. E a resposta que ele dá é consagrar todo o século ao Espírito Santo e pedir que um cântico, que é um dos poucos cânticos ao Espírito Santo que a igreja tinha liturgicamente, fosse cantado de novo. E ele mesmo então canta o Veni Creator Spiritu e consagra o mundo ao Espírito Santo, e nós que estamos aqui somos consequência disso. Uma mulher corajosa, cheia do Espírito Santo, santa, porque ela foi já beata. O Papa faz uma novena do Espírito Santo, que é a única novena oficial da igreja. Todas as novenas que você vê, Santa Rita, São José, Santa Teresinha, todas as novenas são de grande bênção. Mas a única novena que é oficial da igreja é a novena de Pentecostes. É a única que existe uma bula do Papa determinando que essa é uma novena da igreja. Para nós católicos, quando alguém morre já no serviço de Deus, como serva e servo de Deus, quando alguém morre e viveu uma vida de fidelidade, nós acreditamos que imediatamente esta pessoa está no céu. Como Jesus disse para o bom ladrão: hoje mesmo estarás comigo no paraíso. E por isso que nós católicos não acreditamos que
estas pessoas estão esperando. Elas recebem um corpo glorioso e vão para o céu, aonde elas continuam a trabalhar juntos com Jesus. Por isso eu sei que a Beata Helena Guerra está lá no céu, pedindo para os grupos de oração ficarem cheios do Espírito Santo, pedindo que as nossas vidas estejam tão repletas do Deus Espírito Santo, que nós nos tornemos uma testemunha viva do Espírito Santo, e que Deus haja em nós. Para nós também católicos, lembrando os textos aonde diz que a sombra de Pedro, quando passou, curava os enfermos, e que São Paulo tocava nos lençóis que eram levados aos enfermos e endemoniados, e eles eram curados e libertos do demônio. Nós acreditamos que os objetos santos que pertenceram a estas pessoas com grande presença de santidade, eles trazem, assim como aquele lençol que Paulo rezou e foi levado para o enfermo foi curado, como a palavra de Jesus que manda o centurião voltar para casa porque o seu servo já estava curado, que as relíquias trazem não como um objeto de poder, mas elas trazem impregnada nelas a força a quem elas pertenceram. E hoje nós temos uma relíquia autêntica de Helena Guerra. E é por isso que eu quero pedir a ela, cuja relíquia pertence lá no céu, que junto com Nossa Senhora, Mãe de Pentecostes, que estava no dia de Pentecostes, peça ao seu Filho Jesus, que é o batizador do Espírito Santo, que nos batize hoje poderosamente aqueles que querem receber esta força do alto. Quem quer receber essa força do alto, levante as duas mãos. E de mãos erguidas, comece a falar para Jesus que você não merece, mas precisa. Que você, como eu, não é digno de receber esta força, porque é o próprio Deus, mas preciso do Espírito Santo. Eu quero te pedir, Jesus, envia o teu Espírito, pela intercessão poderosa de tua mãe, a Virgem Maria, e da Beata Helena Guerra, pela força da presença desta relíquia neste grupo de oração, pela igreja reunida aqui, irmãos e irmãs orando juntos, que o teu Espírito Santo desça sobre nós agora e nos faça homens e mulheres novas, que nos faça pessoas transformadas, restauradas, ungidas, mergulhadas na água viva do Espírito Santo. Vem, Espírito Santo. Aqueles que nos assistem, pelas redes sociais que nos assistem agora, pela internet, sejam cheios do Espírito Santo. Os que vão nos assistir, fiquem cheios do Espírito Santo. Todo aquele que quiser neste momento, em nome de Jesus, no poder do seu sangue derramado, que Ele agora derrame sobre nós o seu Espírito. Pedimos de novo a intercessão dela, Mãe de Deus e nossa, e da Beata Helena Guerra. Vem, Espírito Santo. Vem, Espírito Santo. Vem sobre a minha vida. Fale você com o Espírito Santo. Diga ao Espírito Santo que você quer mais uma vez ser banhada, ser banhado na força do Espírito. A Ju pediu para eu vir hoje aqui compartilhar com vocês a palavra de Deus. E eu perguntei para ela O que ela queria, que ela sentia no coração, que Deus, que nós pudéssemos partilhar a respeito da palavra de Deus, o que ela sentia que Deus queria para as pessoas que vieram hoje aqui e pelas pessoas que vão nos assistir. E ela disse: olha, nós sentimos e vamos pedir, fala sobre o Senhorio de Jesus. E eu fiquei contente, mas também fiquei com um sentimento, viu, Ju? Fiquei com um sentimento, falei assim: vou falar do Senhorio de Jesus, e eu não gosto de ficar repetindo as coisas. Só que o querigma, que é o anúncio, o primeiro anúncio, aquele que os apóstolos faziam quando saíam pelas ruas,
ele tem que ser repetido sempre, não é? É aquilo que a gente chama de seminário de vida no Espírito. E o Senhorio de Jesus é um destes temas. Mas da minha angústia, a gente falava assim, eu tenho que falar isso, eu amo falar isso, eu gosto disso, mas eu não posso falar o que eu sempre falo. E aí eu feriado tudo, né? E lá em casa, o diabo estava que nem uma bruxa, todo mundo, um com virose para aqui, o outro para lá, e vai para Unimed, vai para não sei aonde. Aí você fica em casa também, rezando. E aí eu comecei a pedir para Deus que ele me desse uma visão diferente dessa mesma realidade que é o Senhorio de Jesus. E Deus tocou no meu coração uma passagem que eu nunca falei dela quando falei do Senhorio de Jesus. Eu queria começar falando dela, que é uma passagem do Apocalipse no capítulo 19. Apocalipse 19, versículo 11. Quem tiver a Bíblia, quiser acompanhar, vale a pena sempre acompanhar com a Bíblia. Quem não tiver a Bíblia, depois em casa, vai vendo, vai lembrando, ou presta atenção mesmo. Quem tiver no aplicativo, pode ler, não tem problema. E diz assim, Apocalipse 19, 11. E diz: vi ainda o céu aberto, eis que aparece um cavalo branco. Seu cavaleiro chama-se Fiel e Verdadeiro, e é com justiça que ele julga e guerreia. Tem olhos flamejantes, há em sua cabeça muitos diademas, e traz escrito um nome que ninguém conhece senão ele. Está vestido com um manto tinto de sangue, e o seu nome é Verbo de Deus. Seguiam-no em cavalos brancos os exércitos celestes, vestidos de linho fino e de uma brancura imaculada. De sua boca sai uma espada afiada, para com ela ferir as nações pagãs, porque ele deve governá-las com cetro de ferro e pisar o lagar do vinho da ardente ira do Deus dominador. Ele traz escrito no manto e na coxa: Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. Eu acho que todo mundo ouvindo esse texto, todo ele é denso, porque é uma visão. São João está exilado na ilha de Patmos, e lá no exílio ele tem as visões, as quais ele vai escrevê-las, e que são o livro do Atos, o livro do Apocalipse. E nesta parte ele está narrando o que ele está vendo. Quando está falando de uma visão, ela é muito simbólica, mas pode ser muito real também. E nesse simbolismo todo, quando você lê que ele tem uma espada afiada na boca, você já lembra claramente de Jesus. Quando você lê que ele é o Verbo de Deus, você já lembra do Evangelho de São João, que diz: o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Então você sabe de quem São João está falando. E ele diz assim: o manto dele estava banhado de sangue. Veja que ele fala aqui: está vestido com um manto tinto de sangue. Depois ele diz que um monte de seres o acompanham com roupas imaculadamente brancas, com roupas purificadas, de linho fino. Tudo isso no sentido de quem foi purificado. Mas ele está com um manto escarlate de sangue. E nós sabemos quem derramou o sangue para nos salvar. Se você não sabe, quem derramou todo o sangue por você, por mim, foi Jesus. Então eu sei que ele está falando de Jesus. Mas o que me tocou é que ao final deste texto, aonde ele vem com uma imponência, com um poder extraordinário, onde ele está vindo e vai pisar no lago ardente da ira de Deus, ou ele vai agir com grande poder, diz que no manto cheio de sangue dele está gravado uma frase. E se não bastasse que está gravado no manto, está gravado na coxa dele: Rei dos Reis,
e Senhor dos senhores. É um texto muito forte. A gente gosta de citar a carta de São Paulo aos Filipenses, quando diz que ele, apesar de ser Deus, não se usou deste poder de ser Deus, mas se humilhou, tornando-se um de nós, e por isso Deus o constituiu Senhor e Cristo. Mas neste texto, é um sinal claro que ele mesmo dá para todos. São João, imaginem a cena, São João está tendo uma visão. E aí ele vê aquele homem poderoso, cercado de pessoas completamente purificadas. Ele vê aquele homem com uma espada na boca, uma palavra poderosa, capaz de dividir, cortar, reconstruir. E ele vê aquele homem poderoso com um manto cheio de sangue. Ele sabe que é o seu Senhor. Ele sabe que é o seu Deus. Ele sabe que é Jesus, por quem ele está exilado na ilha de Patmos. E aí, São João percebe, entre toda aquela cena. Imagine quantos detalhes tem naquela cena. Eu não sei. Imagino que algum grande pintor da história, principalmente na época das grandes pinturas, dos grandes artistas, das grandes catedrais, tenha pintado esta cena. Eu imagino que alguém fez isso. Se não fez, é que Deus suscite um artista, porque ela é cheia de detalhes. Mas o mais importante, no manto vermelho está escrito: Senhor dos senhores e Rei dos Reis. Na coxa está gravado como se fosse uma tatuagem: Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Escolhi esta passagem para dizer o óbvio. O óbvio: Jesus é o Senhor. Isso é o óbvio. Que de todas as coisas ele poderia ter escrito uma tatuagem, escrito: Eu sou o Salvador. Podia estar escrito, mas não é isso. Muitas vezes a gente que acredita em Jesus e que aceitou a sua salvação, não se dá conta de que o grande convite que ele está fazendo quando ele aparece nessa passagem do Apocalipse é o seguinte: Eu sou o Senhor, eu sou o dono, eu sou o Rei dos Reis. Não tem autoridade no mundo perto de mim, nem papa, nem presidentes, nem ditadores, nem ninguém. Eu sou acima de todos eles. E aí isso é uma questão tremenda, porque quando você chega diante de alguém que tem muita autoridade, a tendência, e é claro, a gente sabe que há toda um rito, você não pode chegar perto, você não chega aonde a pessoa está. Ele é acima de todas as coisas. E às vezes a gente não se dá conta, porque ele se torna tão próximo de nós, tão amigo, tão irmão, tão presente, que a gente deixa de perceber que estamos diante de alguém que é dono de todas as coisas, que tem todo o poder no céu e na terra e no inferno. E aí, eu perguntei para Jesus, meu coração, sabe? Se servir para vocês, aproveitem. Mas é no meu coração. E eu falei para o Senhor: Senhor, Tu és o Rei dos Reis. Tu és o Senhor dos senhores, eu não tenho dúvida disso. Além de me salvar, de me perdoar, de me aceitar, de me acolher, você é dono de tudo. E eu acho que eu preciso fazer a pergunta mais tranquila para você: o que significa isso para mim? Além de que um dia todos o reconhecerão, além de que um dia, quando ele aparecer desse jeito, preciso dizer que todo mundo vai tremer,
quem tiver o intestino solto, quando vier uma cena dessa, com esse poder, com aquele manto vermelho de sangue escrito Rei dos Reis, a coxa tatuada com aquele poder todo, uma espada afiada, imagino como o mundo vai tremer. E eu perguntei, e diz, Senhor, fala comigo. E eu então peguei uma passagem, duas passagens, uma de Romanos, no capítulo 14, versículo 8, quem quiser acompanhar, foi a primeira coisa que ele falou, e eu vou dizer para vocês, quando eu reconheço Jesus como Senhor, eu o reconheço, e eu tento, busco que o Espírito Santo me conceda a graça de saber o que Ele quer que eu faça. Eu faço essa pergunta para Jesus. Jesus, no meu lugar, o que você quer que eu faça? No meu lugar, o que você faria? E o pior é que nem perguntando eu acerto tudo. Porque eu não escuto tudo, porque eu sou barulhento, porque minha mente é barulhenta, porque as minhas heranças negativas agem, porque as minhas fraquezas agem, e porque eu não consigo ouvir Ele sempre. Mas eu pergunto, o que você faria no meu lugar? E aí essa passagem, Romanos 14, 7, diz assim: nenhum de nós vive para si, e ninguém morre para si. Se vivemos, vivemos para o Senhor. Se morremos, morremos para o Senhor. Quer vivamos, quer morramos, pertencemos ao Senhor. Por isso que morreu Cristo e retornou à vida para ser o Senhor, tanto dos mortos quanto dos vivos. Que resposta, não é? Ele está dizendo para mim, olha, eu sou isso mesmo, eu sou o Senhor mesmo, eu sou o poderoso, eu sou aquele que posso esmagar todas as coisas, e um dia vou fazer. E um dia Ele virá para fazer. Por mais que a gente tente prorrogar, passar para frente, achar que nunca vai acontecer, vai acontecer. Por mais que eu veja o aumento da iniquidade, a maldade até dentro da igreja, por mais que eu veja as pessoas se afastando dEle, por mais que eu veja os homens destruindo a natureza, destruindo uns aos outros, ou vocês acham que não acontece isso? Ontem mesmo, eu estava nesses momentos meu de oração lá em casa, me lembrei de um fato, fui lá na internet, busquei, que foi o momento em que Madre Teresa de Calcutá conta a história da menina que ela encontrou, e ela, a menina desesperada de fome, e ela dá um pão para a menina, e a menina começa a comer de migalhinha, e ela fala, você não está com fome, menina? E a menina diz, estou. Ele falou, e você não gosta do pão? A menina diz, muito. Ele falou, então por que você não come? Porque eu tenho medo de acabar. E aí eu lembrar que eu não tinha nada para comer. Maldade está espalhada no mundo. Por brigas de religião, por brigas políticas, por brigas de não sei o quê, por egoísmo, por ganância. Então ele vai vir. E por mais que você ache que todo o mundo vai ficar destruído, engana-se. Quando ele vier com poder e glória, ele vai pôr ordem em tudo, só que vai doer muito. E aí eu perguntei para ele, Senhor, enquanto não vier este tempo. E aí ele disse, quer você viva, vive para mim. Quer você morra, morre para mim. Dá sentido
dar sentido para as coisas. A gente vem nos grupos de oração e a gente quer o Senhor para a vida. E eu sempre rezo para a vida. Mas muitas vezes o Senhor vai nos levar a morrer por Ele. Os mártires deram a vida por Ele. Os mártires aceitaram morrer por Ele. E o que Ele está dizendo é: vive ou morre, teu dia ou tua noite, tuas derrotas, teus sofrimentos, as fraquezas, vive para mim e morre para mim. Porque quer vivamos ou quer morramos, vivemos para o Senhor, morremos para o Senhor. Quer dizer, a vida toda, todas as coisas, as boas e as ruins, precisam ter novo sentido. E o sentido que tem que ser dado é: tudo isto é para o Senhor, porque Ele é o Senhor. Mesmo assim, eu sou tão tonto, Virgílio, sou tão tonto, que viver para o Senhor, morrer para o Senhor, eu entendi algumas coisas, entendi quando a gente desgasta a vida para fazer coisas para Deus, deixa coisas que a gente gosta para fazer para Deus, quando a gente pede, cria problemas, até mesmo às vezes em casa, por causa de Deus. Eu entendi uma parte do morrer, e entendi muito do viver também. Fazer as coisas na vida da gente com o olhar de se isso é para Jesus. Mas mesmo assim eu não consegui entender toda a concretude disso. E aí eu continuei rezando. E peguei uma passagem do Evangelho. Uma passagem do Evangelho. No capítulo 6 de Lucas, no versículo 46. E é nesta passagem que eu vou terminar para nós rezarmos. E Deus me disse, talvez esteja dizendo para você também: por que me chamais Senhor, Senhor, e não fazeis o que digo? Todo aquele que vem a mim, ouve as minhas palavras e as pratica, eu vos mostrarei a quem é semelhante. É semelhante ao homem que, edificando uma casa, cavou bem fundo e pôs os alicerces sobre a rocha. As águas transbordaram, precipitaram-se as torrentes contra aquela casa e a não puderam abalar, porque ela estava bem construída. E eu sei muito bem o que é bem construído. Eu sou engenheiro, mais de 30 anos. Já construí tudo que vocês puderem pensar na vida, para alguém, ou trabalhando para alguém. Sou perito, especialista em ver problemas de construção. E ele está dizendo para mim: para construir direito, escuta a minha palavra e faz o que eu digo. Não me chama só de Senhor, faz o que eu digo. Por que me chamais Senhor, Senhor, e não fazeis o que eu digo? Nunca precisaremos tanto do Espírito Santo do que no momento em que decidirmos viver o Senhorio de Jesus. Porque só Ele é capaz de nos dizer o que fazer. Dizia Santa Teresa de Jesus: até para praticar a caridade, você precisa ter escutado a Deus para não fazer bobagem. Você sabe quantas vezes eu paro aqui nos nossos sinaleiros e fico pensando: dou dinheiro ou não dou dinheiro? Você já passou por essa angústia? Não é? É claro que eu, por hábito, eu tiro uma parte do meu dinheiro para dar
para alguma entidade que eu escolhi, porque eu acho que vai ser melhor cuidado. Mas mesmo assim, às vezes eu fico incomodado, vocês não ficam? Eu tenho amigos que juntam um monte de moeda para ficar dando moeda em cada lugar que para, né? Mas eu fico pensando, eu estou fazendo bem ou mal? Eu estou ajudando a comer, por mais que a pessoa diga que precisa do dinheiro para comer, mas talvez ela tenha gastado outro dinheiro e ela não tem para comer porque usou para o cachimbo, ou não sei. Eu só sei que eu preciso que o Espírito Santo me diga o que fazer, e eu preciso que o Espírito Santo me capacite a fazer e a viver o senhorio de Jesus, para eu não ter que ouvir: por que me chamas, Senhor, Senhor, e não faz o que eu te digo? E eu não seja obrigado a responder porque eu não consigo ou porque eu não sei o que é. Hoje eu queria que você pudesse imaginar esta imagem. A música podia ajudar? Esta imagem de Jesus com o manto escarlate de sangue, cercado dos lavados pelo seu sangue, e tatuado na coxa, e escrito nas costas: Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. E que você pudesse sentir a mesma coisa que eu senti. Quer você viva, quer você morra, fazer isto para o Senhor. Constrói a tua casa profundamente nas palavras de Deus, e ela não vai cair. Jesus é o meu Senhor. Diga: Jesus é o meu Senhor. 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 Acho que hoje queria fazer uma oração diferente, agora no finalzinho, pedindo uma graça para a vida profissional de todo mundo que veio aqui hoje nesse feriado de dia de trabalho, não é? Precisamos. Trabalho é uma coisa importante demais. Quando a gente não está no trabalho que a gente consegue fazer com alegria, a gente sofre. Quando a gente não tem emprego, a gente sofre. Quando a gente é mal remunerado, a gente sofre. Não é verdade? Então, num país em crise, com um trabalho em crise, com salários apertados, é ruim para o empresário, é ruim para o trabalhador. Precisamos de uma bênção nesse dia para o trabalho de cada um de nós. É claro que ninguém se iluda, não é? Quando eu às vezes vejo na televisão um cara falando assim: ah, eu trabalho no que eu gosto, dá a impressão de que só tem alegria. Você pode fazer o que gosta, mas você não vai ter só alegria, porque o trabalho tem desafios, depende de outros, tem todas as dificuldades que o mundo do trabalho tem. Mas se tem uma coisa que a gente precisa pedir para Jesus, é que Ele seja o Senhor do nosso trabalho, que Ele não deixe a nossa casa desguarnecida, que a gente ganhe com dignidade, que a gente prospere. O trabalho tem que fazer a gente sonhar, para crescer. Seja o prestador de serviço, seja aquele que recebe por hora, que o nosso trabalho seja valorizado e que a gente o possa fazer de acordo com o senhorio de Jesus. Então estende a sua mão aqui, nesse momento. As mãos são o sinal do trabalho. É simbólico, claro. Não é, não significa que você trabalhe com a mão só, mas ela sempre foi sinal. Pensa no teu trabalho. Se você está desempregado, pensa nessa situação. Pensa na necessidade de prosperidade, de progresso. Deus também se preocupa com isso, sim, claro.
claro. Infelizmente, os homens e as mulheres do mal fazem o mal mesmo. E os homens de bem, às vezes, também são omissos, são covardes. E o Senhor quer abençoar-nos. Quero pedir a intercessão poderosa do grande trabalhador São José. Grande. Grande, olha só. Deus escolheu para pai do filho dele, adotivo, um homem trabalhador. Trabalhador, tinha profissão. Pegou a família e foi atrás de trabalho. E nos dias de hoje isso não serve só para o homem, é para o homem e para a mulher. Porque a sociedade hoje ela é compartilhada. Trabalho que remunera, o trabalho doméstico, é cada vez mais necessário ser compartilhado. Mostra tua mão para o Senhor e fala, abençoa meu trabalho, Senhor. Os jovens que estão aqui, que escolham com seu estudo e com a sua formação, os caminhos que o Senhor lhes inspirar para o trabalho. Te pedimos, Senhor, uma bênção do trabalho hoje, para todos os que estão nesse grupo de oração, para todos os que estão nos acompanhando no canal do Grupo Raio de Luz do YouTube. Que a bênção venha agora. Põe a mão no teu coração e diga que você toma posse. Toma posse da bênção do trabalho para você e para sua casa. Em nome de Jesus. Amém.